Para que você conheça um pouco mais da marca Evoque, vou conversar agora com a Bruna. Uma curiosidade é que essa marca, a maioria das pessoas acredita ser internacional e não ela, nacional, né, Bruna? Isso, é uma marca brasileira. E para quem ainda não conhece a marca, eu sei que ela vem com muitas tendências, mas para a gente começar a nossa entrevista e para que o pessoal que está em casa possa entender a diferença em comprar um óculos na ótica e não, em um óculos que não é da ótica. Qual que é a diferença? O que, que isso traz diferença para o consumidor? Exatamente, tem a questão da garantia, né? Com óculos, quando você compra algum produto na loja, você tem toda a assistência que você precisa da peça e você sabe a procedência dele também. Você sabe que você vai ter toda a proteção que o seu olho precisa e comprando um óculos fora de um lugar que não é uma ótica, você pode estar danificando a sua visão, né? E um óculos de ótica não, ele tem toda a procedência garantida para você. Questão de saúde também. E a Evoque traz algumas tendências, como por exemplo a madeira. Queria que você contasse um pouco para nós sobre essa coleção. Exatamente, ó, esse óculos aqui, por exemplo, é um óculos modelo aviador, né? Que está usando bastante agora. A lateral dele inteirinha, ó, é toda de madeira. Então, ele é puro, a madeira pura, né? Um material bem bacana. Todos os óculos da Evoque, as lentes, inclusive, são lentes muito boas, uma das melhores que a gente vende. E agora tem essa nova tendência, que é o efeito da madeira, né? Por ser um material ecológico e tal. Bem bacana. E você vai encontrar isso também nos óculos de sol. O legal é que fica com um design bem moderno, fica arrojado e ele traz um ar vintage também, eu acho. Eu achei muito, muito bacana. E as óticas Carol trazem promoções agora pro final de ano, para que você priorize as suas compras aqui. Conta para nós o que, que o consumidor vai ganhar comprando o seu óculos aqui na Ótica Carol. Então, essa promoção é bem legal. Funciona assim: na compra do seu óculos completo, armação e lente, você ganha um óculos de sol das Óticas Carol. Você precisa vir, claro, para provar, escolher o seu modelo, ver quais óculos se encaixam dentro dessa promoção, mas fica aqui o nosso convite para que você venha conhecer não só a ótica, como também a qualidade que a Óticas Carol leva para você aí. Você acompanha comigo agora algumas opções para aguçar a sua vontade de vir conhecer.